Gisele Bicalho protagonizou uma verdadeira confusão em A Fazenda 16. A ex-BBB discutiu com Fernando Presto, após alegar que encontrou pentelhos na comida preparada pelo chefe de cozinha. Você está falando que tem pentelho na comida, mas você fica aí comendo que nem uma louca desvairada, disparou Fernando irritado. Eu fiz a minha picanhazinha, rebateu Gisele. É, mas de resto, você comeu tudo o que eu fiz, alfinetou o rapaz. Você não percebeu que eu parei de comer as coisas que você faz? Questionou a advogada. Ah, vai se foder, menina. Você não vai ganhar o VT que você quer, não. Você está aí com esse cabelo todo encebado em cima das panelas e está reclamando de cabelo nas comidas, afirmou Presto. Sem papas na língua, Gisele alegou que o rapaz fica coçando as partes íntimas na cozinha. Todo mundo aqui encontrou o cabelinho pequenininho de saco, do lugar que não toma sol, de perna, de axila. Antes fosse um cabelão, porque a gente sabe que é da cabeça, disse ela. Mas o seu saco fica assim, ó, imita coceira nas partes íntimas, coçando o dia inteiro, todo mundo vê. O que é isso? Tem que chamar atendimento médico para parar de coçar o saco 24 horas, completou. Baixa, respondeu Fernando. Após a ex-concorrente do Big Brother Brasil encontrar um suposto pentelho na comida que eles estavam consumindo, os peões não perderam tempo e começaram a discutir sobre o que aconteceu. O clima fica tenso e todos começam um debate sobre o que seria aquele cabelo, se era de saco ou de C. O quê? Pegando no saco e olhando com cara de maldoso para as mulheres? Isso impressionou o alvoroço entre as pessoas, especialmente com Gisele, que confirmou o comportamento do rapaz. A situação é cada vez mais tensa e não deve demorar para que todos os participantes tenham um esporro geral,